Bom dia, dona Ieda. Bom dia. Ai, nós vamos ter que fazer uma vistoria em todos os apartamentos, porque não é possível uma conta desse tamanho. Escuta, tu não viu nada de diferente lá no teu apartamento, assim, na Hidra, por exemplo? Ah, dona Ieda, eu tô com uma cisterna. Mas eu vou dar uma olhada com mais cuidado mesmo assim, tá bom? É horrível, né? Mas não te preocupa, eu vou te passar um remedinho que a minha avó me ensinou, que é tiro e queda. Não, não vai arder mais nada na hora do banho, não, viu, querido? Ai, dona Ieda, que agora eu tô realmente com muita pressa, mas depois eu passo no apartamento da senhora pra falar, viu? É cisterna, tá. Dona Ieda, então, bom dia, com licença, bom isso, dia, dona Ieda. Nem sabe, eu tô apavorada. Que foi, dona Ieda? Chegou uma conta de quase R$500 de água pro condomínio, não é possível. Nossa, é um absurdo, tem que ver isso mesmo, hein? Mas agora eu vou lá que eu tô um pouco atrasado, tá? Tá, mas Nós vamos fazer uma reunião de condomínio, não é? Ah, dona Ieda, falar em reunião, tá cheio de mosquito lá no meu apartamento, hein? E essa moça aí tava falando que tem uma cisterna, né? Ai, tu ouviu, coitadinha, isso arde tanto que tu não faz nossa... Não, dona Ieda. O quê? Ela não disse que tem cistite, não, é uma cisterna. A senhora não sabe o que é cisterna? É um reservatório de água que a pessoa tem na casa ou no apartamento. Ai, eu pensei que era aqueles probleminhas femininos. Ai, não, dona Ieda. Existe Google, né? É. Eu vou ter uma conversa bem séria com a Janaína a respeito dessa cisterna. Eu acho bom mesmo. Cisterna. Tá, mas eu vou lá que eu tô atrasado, depois a gente fala melhor então sobre isso, tá? Bom dia pra senhora, até mais. Bom dia.